trem sujo da Leopoldina correndo, correndo, parece dizer: tem gente com fome, tem gente com fome, tem gente com fome. Estação de Caxias de novo a dizer, de novo a correr: tem gente com fome, tem gente com fome, tem gente com fome. Vigário Geral, Lucas, Cordovil, Brás de Pina, Penha Circular, Estação da Penha, Olaria, Ramos, Bom Sucesso, Carlos Chagas, Triagem, Mauá. Trem sujo da Leopoldina correndo, correndo, parece dizer: tem gente com fome, tem gente com fome, tem gente com fome. Tantas caras tristes querendo chegar em algum destino, em algum lugar. Trem sujo da Leopoldina correndo, correndo, parece dizer: tem gente com fome, tem gente com fome, tem gente com fome. Só nas estações, quando vai parando lentamente, começa a dizer: tem gente com fome, dá de comer. Tem gente com fome, dá de comer. Tem gente com fome, dá de comer. Mas o freio de ar, todo autoritário, manda o trem calar.